No vai e vem entre a zona rural e o campus universitário foi que Alessandra se descobriu pesquisadora. Com 23 anos, ela foi premiada pela Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, reconhecimento alcançado pelos estudos sobre discursos em torno da luta pela Terra. Tem algo muito forte, que é o meu lugar social, que está envolvido nessa pesquisa, que isso interfere na minha escolha, né? Se é assim que eu posso falar, escolha, porque eu sou atravessada pelo meu lugar de agricultora familiar e pela história dos meus pais, né? Desde sempre, né? Desde que eu me entendo por gente, eu me vejo nesse lugar de ajuda, de cuidado da terra, de cuidado com os animais. Por mais que eu não tenha escolhido essa área enquanto prática, né? A agricultura enquanto prática, eu decidi teorizar isso e trazer para o meu curso, para a área das linguagens, questões sociais que atravessam não só a história da minha família, mas a história da posse da terra no Brasil e da propriedade. Nascida em Nova Palma, na Quarta Colônia, e filha de pequenos agricultores. Curiosa e inquieta sobre as questões sociais que a cercam. No ano passado, no meu trabalho de conclusão de curso, eu fiz a pesquisa sobre o conflito de denominações e nomeações sobre a posse da terra na Lei de Terras de 1850. Essa é a primeira lei sobre a posse da terra no Brasil. Então é a lei sobre a propriedade privada. Também é a lei que configura a questão da terra no Estado moderno e o que se entende também na modernidade como posse e propriedade. Então eu dei ênfase para as denominações, nomeações, apossar e ocupar, e como isso também tem relação com o discurso em circulação na mídia hoje, ocupar e invadir. Então é muito importante pensar a historicidade desse discurso, como a lei assegura esse lugar social da posse da terra para determinados indivíduos e como ela também garante esse não direito, ou melhor, ela não garante esse direito. Um outro olhar para a língua. Esse foi o caminho percorrido na pesquisa. E essa procura, essas leituras, esse desenvolvimento dos artigos, enfim, das apresentações, sempre foram marcados por uma Alessandra também agricultora. Então, ela não está nesse lugar que parece que muitas vezes é apartado da realidade para ter a chance de estudar. Quer dizer, o estudo dela e a formação dela vem também por essa necessidade que ela tem de entender esse lugar, que é um lugar que pela mídia está sempre entre ocupar e invadir. Foi ainda no ensino médio que ela se identificou com o universo científico. Com o incentivo de uma professora de língua portuguesa, participou da primeira já jovem na UFSM. Ela me inscreveu, né, inscreveu a minha turma, e eu representei na primeira já jovem na área das linguagens. E aí eu fui uma das ganhadoras, né? Fui uma das premiadas com uma das melhores apresentações. No ano seguinte, em que eu estava no terceiro ano do ensino médio, eu recebi uma bolsa em que eu fui orientada por uma professora das letras, a professora Cassiane Souza de Medeiros. E ali eu já tive contato com a pesquisa nas letras, né? Com análise de discurso e com o que eu estudo hoje. Isso foi determinante para, nesse ano, eu escolher letras no Enem e passar na UFSM. A premiação recebida carrega também o nome do Laboratório Corpus da UFSM, que há 22 anos atua na formação de jovens pesquisadores, assim como a Alessandra. O prêmio homenageia o trabalho desenvolvido por mulheres nas mais diversas áreas do conhecimento, uma forma de incentivar a participação delas no universo científico. Nesta edição, foram indicadas 446 candidatas de todas as regiões do país. A Alessandra está entre as 6 vencedoras na categoria de graduação. A Alessandra conseguiu entrar em uma universidade pública. E uma universidade pública que tem casa do estudante, e uma universidade pública que tem um RU, e uma universidade pública que também tem bolsa de pesquisa, e que não é meramente
para aquele menino, entre aspas, pobre ou carente, todas essas designações que vêm junto, mas que ajudou a Alessandra ter a sua independência, eu não diria financeira, mas ter a sua independência amparada por um sistema que dá sustento ao crescimento individual de um sujeito. A cerimônia de premiação ocorreu em São Paulo no dia 10 de fevereiro. A data do evento foi escolhida em celebração ao Dia Internacional das Mulheres e Meninas na Ciência, instituído pela Unesco. Neste ano, Alessandra também foi aprovada no mestrado em Linguística da Unicamp, onde vai dar continuidade aos estudos.